Fala galera, tudo bem com vocês? Estamos começando aqui mais um momento Saberes e Viveres. Meu nome é Felipe Passos e eu vou começar fazendo a minha audiodescrição, tá? Eu sou um homem branco de cabelo preto, uso um óculos de armação azul. Hoje eu estou vestindo uma camisa vermelha e por cima dessa camisa um jaleco branco. Aqui atrás de mim tem um painel com a logomarca da Prefeitura e do Caminhos Educação. Nosso tema de hoje é sedentarismo. Eita, Zorro, e agora? Eu mesmo estou um pouco sedentário, viu? Vou confessar aqui para vocês. Gente, bora lá. O ser humano, ele é um animal que precisa estar em movimento. Faz parte da nossa saúde, né? Da nossa forma de viver, o movimento, a movimentação, né? Para a gente ficar saudável, a gente precisa estar em movimento. No entanto, mais de 60% dos brasileiros são sedentários, segundo a pesquisa realizada pela Fiocruz no ano passado, 2020. E nesse mesmo ano, a OMS falou que no mundo são 70% das pessoas sedentárias. Olha só, é uma taxa muito alta, né? Isso tem consequências para a nossa vida, para a nossa saúde. Para entender melhor o que é que leva as pessoas a esse cenário e como que a gente resolve esse problema, nosso convidado hoje, convidado super especial, é o professor Rivaldo Júnior. Ele é educador físico formado pela UFES e, nas palavras dele, ele é oriundo de escola pública, negro, professor de musculação, professor de futebol e amante dos esportes. Muito bem-vindo aos Saberes e Viveres, professor Rivaldo. Muito obrigado, Felipe. Bom dia para vocês. Satisfação estar aqui. O Felipe já fez uma breve descrição da minha pessoa. Sou professor de educação física formado na Universidade Estadual de Feira de Santana. Sou um homem negro, semical, cabelo preto, olhos castanhos escuros. Estou usando um bigode bem ralinho e atrás de mim também tem um panfleto dos Caminhos da Educação. Beleza, professor, muito bem-vindo novamente ao nosso espaço aqui, ao nosso programa. Muito obrigado por topar conversar com a gente, né? E aí, bora lá. A humanidade, ela começa como espécie há cerca de 200 mil anos atrás, né? E na maior parte do tempo, nós sempre fomos um animal que andou muito, nós caçávamos, nós percorríamos longas distâncias para buscar água. Então a gente sempre teve essa atividade física, faz parte da nossa espécie, né? Então a gente caçava, lutava, caminhava todos os dias, diariamente, né? Quando que isso mudou e a gente passa a ter seres humanos sedentários, professor? A gente foi geneticamente desenhado para o movimento, caçar, se alimentar, percorrer grandes distâncias atrás de alimentos, justamente por causa disso, dessa escassez. E acontece essa mudança, curiosamente, quando a gente consegue se melhorar através das nossas melhoras, digamos assim, na vida. A gente começa a adotar culturas que a gente não tinha. Por exemplo, vou dar um exemplo bem, bem breve. A gente começa a dominar a agricultura e a pecuária. Então, a gente se instala em determinados locais, sem a necessidade de estar fazendo grandes distâncias, só percorrer, e a gente começa a ter um aumento da oferta de alimentos. E aí combina a nossa diminuição de locomoção com a nossa oferta de alimentos. Pronto, então nesse cenário a gente começa a sair de um status de animal caminhante, né, que lutava e migrava entre regiões e começa a se estabelecer num território. Muito bem, concordo. Então, 60% dos brasileiros sedentários, isso é uma estatística meio assustadora, né? Muita coisa, é muita gente. Essa pesquisa foi mais voltada para a mudança de hábitos no momento da pandemia, que a gente ficou mais em casa, a gente deixou de frequentar alguns espaços. Porém, esse cenário já não era tão diferente assim antes da pandemia, né? Quais são as possíveis consequências, professor, para a saúde de uma pessoa que não pratica nenhuma atividade física? Esse número de 63% de pessoas sedentárias é um número gritante, alarmante e assim que exige uma urgência muito grande de que a gente reverta essa situação, porque como consequência a gente vai ter o aumento da obesidade,
que é um dos grandes problemas mundiais atuais. A gente tem hipertensão, a gente tem problemas cardiovasculares aumentados, a gente tem uma má qualidade de sono, a gente tem aumento de diabetes, entre outras questões. Essas são as principais e, assim, embora sejam algumas delas silenciosas, trazem diversos malefícios para a nossa vida, inclusive o encurtamento de uma vida saudável, adequada. Existe essa possibilidade de menor tempo de vida para a pessoa que é sedentária? Sim, há uma relação, porque a pessoa perde qualidade de vida, a pessoa começa a ter uma dependência maior, inclusive de remédios, de fármacos, o que acaba abreviando uma vida que poderia ser um pouco mais longeva. Entendi. E o que é que a gente pode, como é que a gente pode caracterizar o sedentarismo? Existe uma medida, existe um parâmetro para considerar alguém sedentário? A gente tem alguns números, alguns parâmetros que eu vou trazer para vocês aqui, vou dar uma pescada rapidinho. Mas, assim, a OMS recomenda que a gente tenha pelo menos 150 minutos mensais de atividades físicas. Não tem uma definição clara de qual atividade vai ser. Pode ser uma caminhada, uma pedalada, natação, musculação. E, assim, analisando o gasto de energia de um sedentário, é aquele que realiza atividades com baixo gasto energético. Por exemplo, dormir, assistir, mexer no telefone. Essas atividades têm um gasto energético de 1 a 1,5 megs. Vou te dizer agora o que é o megs. É uma medida equivalente de metabolismo associado ao consumo de oxigênio por minuto em cada atividade dessa que a gente faz. Por exemplo, uma atividade leve, uma caminhada, por exemplo, tem um gasto de 1,6 a 2,9 mets. E aí, 1 mets equivale a 3,5 ml por quilo por minuto de oxigênio consumido em cada atividade. O ideal para que se tenha uma vida saudável é que a pessoa tenha um gasto em mets semanais entre 450 a 750 mets por semana. Então, deixa eu ver se eu entendi direito. Quando a gente faz exercício, a gente consome oxigênio a mais, e aí tem uma medida que vê quanto de oxigênio é gasto por minuto, é isso? Perfeito. Cada minuto de atividade equivale ao consumo de oxigênio. E aí é medido através dessa medida que são os mets. Pronto. Agora que a gente definiu mais ou menos, né, o que é o sedentarismo, um gasto mínimo de oxigênio, tempo de exercício, né? Quais são os fatores que levam a pessoa a ficar sedentária? Nossa, agora você tocou num ponto bem, bem importante, porque, assim, a justificativa principal que a gente mais escuta nos nossos espaços, academias, clubes de corrida, é falta de tempo. Infelizmente, a gente vive uma vida corrida, com jornadas entre 8 e 14 horas de trabalho por dia, contando o deslocamento, e aí, de fato, falta tempo para uma atividade extra. Além de faltar tempo, as pessoas reclamam muito: ah, eu já estou muito cansado do meu trabalho, da minha rotina diária, não vou conseguir desenvolver uma atividade física. Assim, o que eu particularmente considero é um engano. Eu acho que, mesmo que a pessoa já esteja cansada, a prática da atividade física vai, inclusive, melhorar o rendimento dela nas suas atividades cotidianas. Eu confesso, por exemplo, que eu tenho estado, né, um pouco parado. Minha justificativa é exatamente o que você falou. A rotina, ela é bem complexa. Especificamente para os nossos alunos aqui, quem está assistindo a gente é o pessoal do nono ano, a galera do nono ano. Nossos adolescentes, no geral. Eu acredito que a tecnologia, ela tem muitas coisas boas, né? Celular, internet é uma maravilha. Mas ela acaba influenciando no sedentarismo, né? Qual é a sua visão, professor, em relação a essa questão, né? Tecnologia, adolescência e sedentarismo? Influencia demais. Vou pegar como exemplo as crianças e os jovens da década de 80 e 90, que não tinham tanto acesso à tecnologia como as de hoje. E essas crianças passavam basicamente o período que não estavam na escola na rua,
brincando, subindo em árvore, correndo. E hoje a gente tem essa oferta de tecnologia, celular, videogame, e a gente tem uma diminuição dos espaços de lazer, e a gente tem uma preocupação que anos atrás talvez não era tão grande, que é com a segurança. Então as crianças das décadas de 80 e 90 brincavam mais livremente, despreocupadas. Hoje a gente tem uma preocupação muito grande com segurança, e o que é que a gente faz? A gente coloca as crianças dentro de casa, e junto disso vem o advento da tecnologia, o que acaba casando, né, uma coisa com a outra e transformando esse cenário que a gente tem de crianças pouco crianças que se mexem pouco. É verdade. É bem frequente aqui nos nossos temas, porque a gente fala de vários temas aqui no Saberes e Viveres. Mas de vez em quando a gente fala desse impacto da internet. É uma coisa muito boa, é uma maravilha. Você tem um mundo na palma da mão, mas a gente acaba que vira um pouco de escravo dessa tecnologia. A gente usa demais, depende demais dessa ferramenta que é a internet, e a gente acaba se perdendo, né? Se para a gente que é adulto é fácil, para uma criança é muito mais fácil. Sim. Para a criança é muito mais fácil porque ela não tem tantas responsabilidades, não tem não consegue ainda se organizar com o tempo, como a gente tem uma noção de que a gente precisa acordar tal hora a gente precisa fazer tal atividade. Para as crianças, não. Elas vão levando o dia ali de acordo com o que vai acontecendo. E assim, e se para a gente também é fácil se perder ali no celular, poxa, eu vou só olhar aqui uma mensagem, e quando a gente se dá conta, já passou 30, 40 minutos, imagine com uma criança que está ali entretida o tempo todo recebendo programas, recebendo mensagem de jogos, tudo isso influencia e aumenta o tempo de falta de atividade. É um assunto que vai dar muito pano para manga ainda. A gente está só começando a revolução tecnológica, né? Tem poucos anos essa revolução digital tão intensa assim. E acho que a gente ainda vai ter muito que aprender ainda com essa tecnologia. E aí, voltando para aquele tópico que você trouxe mais alguns minutinhos atrás. O cotidiano moderno, ele é muito cruel assim para a vida adulta, né? Quem estuda passa horas ali estudando em sala de aula, aí vai pegar um ônibus, por exemplo, para a UFES, né? Ou então para sua própria escola. Passa horas no trânsito. Então, assim, desde o estudante de escola universitária até a gente chegar no mercado de trabalho, onde a gente vai passar aquela rotina ali, né? De uma carga horária bem intensa, desde manhã cedinho até de noite, e aí vem o trânsito também. Enfim. A gente passa muito tempo do nosso dia ocupado, muitas vezes com tarefas que são estressantes, né? E aí, como é que a gente faz para encaixar o exercício físico nessa rotina tão apertada de tempo e muitas vezes tão que demanda tanto da nossa mente, né? Tão estressante, tão pesada em alguns contextos? É bem complicado. Para nós que somos professores da área, seria bem fácil chegar aqui e dizer, não, tem que mudar de qualquer forma a rotina, tem que encaixar. Mas a gente sabe, por tudo isso que você falou, que de fato é muito difícil você conseguir encaixar qualquer atividade extra durante a semana. Principalmente porque não é uma coisa que a gente recomenda que se faça uma vez só, um dia só, que vai resolver. A gente tem a necessidade de pelo menos 3 dias para a gente encaixar essa rotina. E onde é que a gente vai inventar? Onde é que a gente vai encaixar um outro dia, né? Assim, é uma coisa que a gente precisa discutir em todos os âmbitos. A gente precisa conversar no âmbito familiar, a gente precisa levar isso para fora, falar com as autoridades, da importância de desacelerar um pouco, para que a gente consiga abrir espaço para a gente encaixar essas atividades, porque é uma coisa que, no fim das contas, vai ser bom para todo mundo. O empregado que tem o seu funcionário lá vai ter um funcionário melhor, mais saudável, vai dar menos trabalho em termos de ausência, vai ter um rendimento melhor no seu trabalho e para o indivíduo, principalmente, que vai colher os frutos dessa jornada ativa e melhorada, não é isso? Eu acho que uma coisa que falta também, Felipe, bastante é trazer mais isso para a escola desde cedo. Mostrar a importância de se exercitar, mostrar a importância de praticar uma atividade física desde muito cedo. Porque depois que você cresce, depois que você vira um adulto, como você falou, que você define as suas prioridades, as suas atividades, fica muito mais difícil
de você encaixar uma nova atividade. Mas se você já cresce com essa definição, sabendo da importância disso, fica mais fácil você orquestrar o seu tempo ali e encaixar a sua atividade. É verdade. Vira uma rotina, né? Vira um hábito. Inclusive, eu acho que eu já vi algumas empresas, Japão, por exemplo, em outros países, que elas têm uma pausa para exercício, uma pausa para alongamentos, uma pausa para meditação, né? Eu acho que falta muito ainda para os nossos empresários no Brasil essa visão de humanizar aquele funcionário, né? E de dar pausas e dar momentos para que o funcionário pare um pouquinho sua rotina de trabalho e quando ele volta mais produtivo. Eu acho que seria uma forma interessante, né, de mudança de visão da empresa para o funcionário. A gente até tem algumas ações, você que é professor com certeza já ouviu falar, eu não sei quem está nos assistindo, sobre a ginástica laboral, que é uma forma de levar essa atividade para as empresas. Assim, a gente não vai entrar no âmbito da atividade especificamente, mas assim, é um passo inicial, mas que a gente precisa fomentar, que a gente precisa estudar e dialogar para que seja uma coisa de fato efetiva dentro das indústrias para dar esse suporte para os funcionários. Seria realmente um ganho, né? Seria um avanço. Rivaldo, existem exercícios aeróbicos, exercícios de esforço e de flexibilidade, né? E tem outras categorias, mas pelo que eu dei uma lidinha aqui para me preparar para essa nossa conversa, eu vi que essas são três categorias assim mais principais. Explica para a gente qual a diferença desses tipos de exercício, com exemplos, né? O que seria um exercício de esforço, o que seria flexibilidade, e qual é a importância de cada um deles, por favor. Um exemplo, caminhada, corrida, pedalada. A gente tem os exercícios de esforço, os exercícios neuromusculares, que é a musculação, um deles, um dos principais. E a gente tem os exercícios de alongamento e flexibilidade, que são usados basicamente para relaxamento após essas atividades. Podem ser utilizadas como preparação para essas atividades mais vigorosas, como os exercícios de esforço e os exercícios aeróbicos. Os exercícios aeróbicos são indicados justamente para esse pessoal que tem uma rotina difícil e pretende começar uma jornada de atividade física, são os mais indicados, são uma caminhada, futuramente, conforme a pessoa vai pegando a preparação, uma corrida, uma pedalada. Os exercícios de resistência, como a musculação, por exemplo, são bastante usados para ganho de massa muscular, fortalecimento da massa óssea, entre outras coisas. Pronto. E agora vamos lá. A pessoa ela decidiu, ela ouviu aqui nossa aula, falou, opa, preciso fazer exercício físico. Mas a gente sabe que a condição para muitas pessoas é complicado, né? Muita gente não tem condição de pagar uma academia, ou então é muito novo para estar na academia, por exemplo. E aí eu te pergunto, existem alternativas para quem não tem condição de pagar uma academia, quem não tem condição de pagar por esse serviço de um profissional da educação física que vai estar ali assistindo, orientando? E se a pessoa não tem como pagar, o que é que ela faz? Me afastar muito do nosso assunto, mas assim, a gente vive uma sociedade capitalista. Tudo que é desenvolvido, tudo que é mostrado tem o intuito de ser vendido, de ser comercializado. Então, um exemplo, você abre uma rede social, você vai ver lá as academias mais chiques, você vai ver os personagens que são super graduados, que são competidores de fisiculturismo, por exemplo. Então, assim, para uma pessoa mais leiga, para uma pessoa mais afastada, isso acaba se tornando uma barreira, que ela fala, poxa, eu não tenho condições de frequentar esse espaço, não tenho condições de frequentar com aquele grupo de pessoas e tal. Mas, assim, a gente tem alternativas baratas. Vou dar só uma sugestão, que essa a gente não tem como abrir mão. O primeiro passo, Felipe, é procurar um profissional. Mesmo que você não vá fazer um acompanhamento a longo prazo, de um ano, mas você precisa ter o acompanhamento do profissional, que é para ele te iniciar, para ele te dar os primeiros passos, para daí você ver como é que você vai se desenvolver em cada atividade. Isso aí não tem como abrir mão. Mas, assim,
Falando aqui de Feira de Santana, a gente tem dois grandes parques que disponibilizam espaço para caminhada. Você só vai ter o custo, se você não tiver ainda, de providenciar um tênis, que eu acho que dá para a gente conseguir encaixar no orçamento de quem pretende fazer. E assim, e para quem tem condições de frequentar os espaços, ótimo. Mas uma pedalada, uma caminhada ao ar livre já é um grande ganho para a gente. E eu achei interessante o que você falou, até que, assim, independente de condição financeira, o ideal seria procurar um profissional. A gente tem contato com esse profissional na escola, né? Eu acho que muitas vezes o aluno ele não aproveita esse momento de educação física, onde ele pode tirar dúvidas, ele pode aprender realmente exercícios, técnicas, e pode levar isso para o resto da vida, né? Sim, é uma coisa que eu sinto particularmente. A gente tem uma certa desvalorização da nossa área, porque a transição das crianças na escola, eu acredito que seja feita de uma forma equivocada. Quando a criança passa do quarto ano, da antiga quarta série para a quinta série, ela não tem essa, vamos dizer assim, essa virada de chave. Até a quarta série a gente tem recreação. A gente não tem aula de educação física, né? A gente não tem contato com o professor de educação física. Então, quando o aluno tem o primeiro contato com o professor de educação física, ela ainda traz essa carga lá de trás de que é só recreação. E assim, a gente teve períodos de que a nossa área também não se valorizou. Em alguns profissionais, a gente escuta muitos relatos de que a gente simplesmente dava a bola para as crianças jogar, e isso acaba aqui fomentando aquilo ali, dando identidade de que a educação física é só aquilo ali. Graças a Deus, a gente tem pessoas muito estudiosas já há alguns anos na nossa área, que têm qualificado a nossa profissão, justamente para isso que você falou, para pegar essa criança, para que ela tenha o olhar para o professor de educação física, não do recreador, do cara que vai trazer só a diversão. Claro que a gente também pode fazer isso, mas aliando essa diversão com conhecimento que a criança vai poder levar para a vida dela toda. É engraçado isso, né? Que, por exemplo, eu sou professor de ciências e a gente observa que quando vai ter aula de educação física, para muitos dos adolescentes, das crianças, é o momento master top da semana, é a aula de educação física, né? Já tem aqueles outros que ficam assim meio de canto, não querem participar, mas é interessante isso. Realmente tem uma associação entre a educação física e a recreação, né? É interessante, eu nunca tinha pensado dessa forma, mas olha aí, galera, vocês estão tendo a oportunidade de refletir sobre isso. Quando você for fazer a aula de educação física, pegue aquilo ali que você vai aprender para a sua vida, não só para aquele momento, não é um momento de recreação, é um momento de aprendizado, né, professor? A aula que a gente faz nos ensina alguma coisa, tá? Pode ser uma coisa que a gente não use imediatamente, que a gente vai levar um tempo para que a gente utilize aquele conhecimento, mas toda aula nos ensina alguma coisa, independente da forma que essa aula vá ser realizada. Pode ser uma aula de recreação, inclusive, mas assim, tenho certeza que o professor tem um intuito ali, tem alguma coisa para passar. E assim, é bem legal ver que atualmente a nossa visão está sendo melhorada diante dos alunos, né? Eles já procuram a gente com interesse, em vez de fazer a associação da educação física só com a recreação, já faz a associação da educação física com saúde, que é um grande ganho, um olhar super positivo para nossa área. Então, fica a dica aí para a galerinha, ó, a aula de educação física é uma aula super bacana, divertida, mas é aula de conhecimento também. Com certeza, é uma oportunidade de aprender e levar para a vida. Tá, bora lá. A pessoa ouviu nossa aula aqui, nossos alunos, ou o pai, um tio, uma tia, uma mãe, uma avó do aluno. E aí ela falou: opa, tô sedentário, tô sedentária, não faço nenhum exercício há anos, ou então durante a pandemia, né, parou de fazer exercício físico. E agora a pessoa decidiu mudar de estilo de vida, começar a fazer exercício físico. Essa pessoa pode agora, hoje, de tarde, ela chegar lá na rua e correr do Tomba ao bairro Sim, ou então pular no mar e nadar de Salvador a Itaparica, jogar 10 partidas de futebol seguidas. A pessoa pode fazer isso, professor? Não, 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 de jeito nenhum. E a gente tem muito isso na nossa sociedade. As pessoas ficam muito tempo paradas por N motivos e quando resolvem se movimentar, querem fazer 10 anos em um dia.
Calma, pessoal, vamos com calma. Como eu falei anteriormente, vamos procurar um profissional, ver como é que ele orienta, qual a atividade que se encaixa no seu perfil. Já adianto que uma caminhada é super válida. Vai caminhar, começa com 10 minutos numa rua perto de casa, numa praça, num campo. É, e aí, ao longo da orientação desse professor, vai aumentando de 10 minutos, depois 15, 20, para depois pensar em correr os primeiros 5 quilômetros, 10 quilômetros. Mas tudo com muita calma, tudo com orientação, porque uma coisa que acontece muito é a pessoa se frustrar, porque ela começa com muita intensidade, acaba se machucando, fica mais um período inativa por motivos físicos, e aí acaba se afastando de vez da atividade, porque não teve esse contato inicial da forma adequada. Então, começa com muita calma, começa, o importante é começar, mas começa com muita calma, super tranquilo, sem acelerar os processos, fazendo um dia de cada vez, vivendo um momento que as coisas vão caminhando e as intensidades vão chegando, vão aumentando, até o dia de correr a São Silvestre. Beleza, quem sabe, né? Professor, olha só, passou rapidão, nosso tempo está quase acabando. De novo, muito obrigado por topar esse bate-papo com a gente. E eu tenho certeza que foi muito enriquecedor para os nossos alunos, né, para eles refletirem sobre essa questão aí do movimento, do sedentarismo, como foi importante para mim também, né? Aprendi bastante. Professor, tem mais algum recadinho para os nossos alunos? Professor, primeiro eu queria te agradecer pelo convite, né? Dizer que a gente vai bater um papo ali depois para ver como é que está esse sedentarismo do professor aí, que está sem tempo. Tá complicado. E o recado é esse, Felipe, é para essa garotada que está aí, ó, dá tempo de fazer tudo, galera. Dá tempo de estudar, dá tempo de usar o celular, o videogame, mas a gente também precisa botar o corpo para se mexer, porque é uma coisa que vai ser fundamental para toda a nossa vida. Não precisa ser nem 8 nem 80, ou não usar de forma alguma, ou só usar a tecnologia o tempo todo. Não, inclusive tem tecnologia para ajudar a gente a caminhar, diversos aplicativos que orientam a gente a fazer caminhada, a fazer pedalada, tudo isso. Acho que dá, que tem espaço para tudo, é só a gente organizar um pouquinho direitinho ali, que dá para todo mundo fazer as atividades e conviver com a grande rede. Beleza, muito obrigado, professor. Galera, viu aí como é importante a gente se movimentar? Nosso corpo foi feito para o movimento, beleza? A gente vai ficando por aqui. Semana que vem tem mais. Tchau, tchau.